Leitura de Jonas 1, de 1 a 2 de 1 a 11. A palavra do Senhor foi dirigida a Jonas, filho de Amate, e dizia, Levante-te, ponte a caminho da grande cidade de Nívne, e anuncia que sua perversidade subiu até a minha presença. Jonas pôs-se a caminho a fim de fugir para Társe, longe da presença do Senhor. Desviajou e encontrou um navio com destino a Tarsi. Adquiriu passagem e embarcou com os outros passageiros para essa cidade. Para longe da presença do Senhor, mas o Senhor mandou um vento violento sobre o mar, levantando uma grande tempestade, que a e destruiu o navio. Tomado de pavor os marinheiros começaram a gritar, cada qual um seu deus, e a lançar no mar a carga do navio para aliviar. Jonas havia descido ao porão do navio e deitado dormir o sono solto. Chefe do navio foi vê-lo e disse: Como tu dormes? Levanta e reza ao teu Deus, talvez ele se lembre de nós e não morremos. Disseram-se si os marinheiros: Vamos tirar a sorte para saber qual de nós aconteça se desastre Lançaram a sorte e caiu sobre Jonas. Disseram: e explica, por culpa de quem nos acontece essa desgraça, qual é a tua ocupação e de onde vem? Qual é a terra, de que povo és? Ele respondeu: Sou hebreu e temos o Senhor, Deus do céu, que fez o mar e a terra firme. Aqueles homens de ficaram por si, de grande medo e disseram: Como é que fizeste tal coisa? Pelas palavras, ele acabar de saber que está fugindo da presença do Senhor. Disseram então: Que faremos contigo para acalmar o mar? Pois o mar floresce cada vez mais. Respondeu João, Pega e lança-me ao mar, e o mar vos deixará em paz. Eu sei que por minha culpa se descadeou sobre vós essa grande borrasca. Os marinheiros, à força de remar, tentavam voltar à terra, mas em vão, porque o mar cada vez mais se escapelava contra eles. Então invocaram o Senhor e rezaram. Suplicamos, Senhor, que não nos deixe morrer em paga pela vida deste homem, não faça cair sobre nós esse sangue inocente. Fizeste, Senhor, valer a tua vontade, então pegaram Jonas e tiraram no mar. E se sua fúria do mar invadisse os homens, o grande temor do Senhor, ofereceram sacrifícios -se e fizeram -lhe votos. Determinou o Senhor que um grande peixe venha engolir Jonas, e ele ficou três dias no vento do peixe. Então o Senhor fez o peixe vomitar Jonas na praia. Palavra do Senhor. Salmo responsorial JN2. Retiraste minha vida do, do sepulcro, ó Senhor, do fundo do abismo, do vento do peixe. Jonas rezou ao Senhor, o seu Deus, a seguinte oração: Na minha angústia, clamei por socorro, pedi vossa ajuda no mundo dos mortos e vós me atendeste. Se eu me lançasse no seio dos mares, cercou-me a torrente, vossas ondas passaram com furor sobre mim. Então pensei, fui afastado para longe de vós, nunca mais hei de ver. Vosso templo sagrado, e quando minhas forças me acabavam, do Senhor me lembrei, chegando até a voz a minha oração. Evangelho de Lucas 10, 25, 27 Glória a vós, Senhor. Eu vos dou um novo preceito: que amemos uns aos outros como eu vos tenho amado. Naquele tempo, o mestre de lei se levantou e, querendo pôr Jesus em dificuldade, perguntou: mestre, que devo fazer para receber a herança da vida eterna? Jesus disse: que está escrito na lei. Ele então respondeu: Amará o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, com toda a tua força e com toda a tua inteligência, é o teu próximo a ti mesmo. Jesus lhe disse, tu respondeste corretamente, faz isso e viverá. Ele, porém, quer justificar disse a Jesus, e quem é meu próximo? Jesus respondeu. Certo homem descia de Jerusalém para Jericó, e caiu nas mãos de assaltantes. Eles arrancaram tudo, espancaram e foram embora, deixando quase morto. Por acaso um sacerdote estava descendo por aquele caminho. Quando viu o homem, seguiu adiante o outro lado. O mesmo aconteceu com Levita. Chegou no lugar, e o homem se seguiu adiante pelo outro lado. Mas um samaritano que estava viajando, chegou perto dele, viu e sentiu compaixão. Aproximou dele e fez curativo, derramando óleo e vinho nas feridas. Depois colocou o homem em seu próprio animal e levou a uma pensão onde cuidou dele. No dia seguinte, pegou duas moedas de prata e entregou ao dono da pensão recomendando. Toma conta dele. Quando eu voltava, vou pagar o que tiver gasto a mais. Jesus perguntou, na tua opinião, qual dos três foi o mais próximo homem que nas mãos do assaltante? Ele respondeu... Aquele que os de misericórdia para com ele. Então Jesus lhe disse: Vai e faz a mesma coisa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor, pelas palavras do Evangelho. Sejam perdoados os nossos pecados. Mistérios gloriosos. Primeiro mistério glorioso: a ressurreição de Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, princípio, ao século você Meu Jesus, perdoai e invade no fogo e inverno é tudo para os céus, corrigo, principalmente mais necessidade de Segundo mistério glorioso. Pai nosso, que está em céu, santificado, se você é nome. Venha nós e vosso reino, ser feito, vossa vontade na terra como no céu. Por nosso caridade, eu perdoai perdoar e não só penses como nós perdoamos. Para quem tem ofendido, não desfique a tentação, mas ele do mal. Amém.

Glória ao Pai e ao Filho do Santo, não preciso que você que segue a mim, -me. meu Jesus, que medo, vai de vácuo, me mas ao todo o coração. Tocou-me principalmente mais necessidade de misericórdia. Quinto mistério a seguir.